um tchauzinho. Fala aí, Pimenta. Tudo bom? Boa viagem, divirta-se no passeio. É. Nem te reconheço. Não precisa me derrubar, eu caio sozinha. Eu já tenho um buraco pra cair sozinha. Tudo bom? Tudo bem? Gostei da câmera, ficou legal. Gostou? Dá tchauzinho, tudo bom? Tudo bem? Imagina. Valeu. Já vim esbarrando na minha.
Tá aceitando doação em dinheiro aí depois? Depois. Você é o quê, filmadora? É, tá filmando. Valeu, valeu.